Yeah. Capitão, levanta. Ey, sabe que, capitão, estamos todos atentos. Mito, levanta, capitão, levántate, mi hermano. Capitão, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. Capitão, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. Tentaram silenciar com mentiras, tentaram silenciar com calúnia, tentaram tirar tua vida de forma covarde e suja, mas o que eles não sabiam da sua proteção divina, e todo o povo brasileiro te vem orando por tua vida. Oh, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. Capitão, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. O povo todo orando por ti. Levanta, Mito. Mensagem pra você, capitão. Deus falou ontem comigo, me falou de você, meu grande amigo. Ele disse para mim que o jogo não acabou, que a sua grande missão na terra apenas começou. Capitão, levanta, no canse, Deus está contigo, sempre frente avante. O povo patriota precisa de você. Vamos embora, vamos vencer. Então, levanta-te, porque o povo brasileiro precisa de você. Capitão, levanta-te, porque o povo brasileiro precisa de você. Tentaram silenciar com mentiras, tentaram silenciar com calúnia, tentaram tirar tua vida de forma covarde e suja, mas o que eles não sabiam da sua proteção divina, e todo o povo brasileiro te vem orando por tua vida. Oh, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. Capitão, levántate, porque o povo brasileiro precisa de você. O povo todo orando por ti. Levanta, Mito. Um soldado que vai à luta tem medo de morrer, é um covarde. Bolsonaro presidente 2018, mais do que nunca. Levanta, Mito. Levanta, capitão. O povo precisa de você. Misturaram raiva com gasolina, jogaram querosene na adrenalina, cenário de revolta civil. Explodiu. Vitória pra quem acordou agora e vida longa pra quem nunca dormiu. Viu? Tamo junto no foco, ganhando as ruas como se fosse um bloco gigante, mas sem batucada. Gente revoltada, se sentindo mal representada. Puxaram o pino da granada e agora o bagulho ficou sério. Vozes gritam contra o retrocesso, o grito é coletivo, vem da rua e se reflete no Congresso. Mais que 20 centavos o preço da indignação, manipulação, corrupção, falta de decoro. O braço armado faz cordão de isolamento e baixa o couro. Olhos lacrimejam e alguém segura o choro. Fudeu, vai ser assim a cada escândalo. Quem quer que a farra chegue ao fim não é vândalo, o monstro que acorda e sai do posto de otário quando percebe que tamo longe de ter um país igualitário. O povo unido, sem sigla de partido, independente, coração valente, o orgulho ferido, com uma representação que não representa, sem representatividade que não se apresenta. A gente enfrenta, só fica na pista quem aguenta. O corrupto se esconde da responsa, se ausenta. Nosso partido são corações partidos, a raiva tá inclinada pros verdadeiros bandidos. Esquerda não contemplou, direita ignorou. Acorda, lava a cara que o gigante acordou. E que não durma e forme muito mais do que uma turma, uma corrente. Brasil pra frente, tá no cartaz. Tolerância zero pra quem faz a guerra e fala de paz. Descobrimos a trama, muita grana nessa lama, formando um negro drama, pique Osama, que tem gana pra detonar quem engana. A rua clama, o povo chama. Se não muda de postura, não muda o país. O brado retumbante é nossa raiz. Ninguém dorme, se tá vivo se informe. Vem pra rua reivindicando seus direitos civis. E os de fé
tamo aqui, preparar pra invadir. Balançou, se não tá firme vai cair. Siga-me pra frente, de mim mais gente. Desafia nosso peito, a própria morte. Gigante pela própria natureza. Combate a pobreza, não combate a concentração de riqueza que sufoca o cidadão comum. Quando o bode dominar não vai sobrar nenhum. Ignorado a nossa opinião, agora vão ter que aturar a nossa união. Cada um carrega em si sua missão. A pressão continua. Posição de um povo que se descobre o armamento e não recua. Só quando chega os homens e larga o gás, dispersa a manifestação que era de paz, distribuindo o cardápio de porrada. Gás lacrimogênio, querosene, cacetada, bala de borracha. Parte da imprensa esculacha, desqualificando quem participava da marcha. Gente baixa que se encaixa no perfil de quem paga a taxa. Tá todo mundo olhando e a rua escracha. Poder público pressionado pelo poder popular. O avanço da massa assusta e faz recuar. Questionando, encurralando na parede. Mídia alternativa que compartilha na rede a falta do progresso. Polícia com excesso, quem responde a processo. Corrupção é regresso. É uma cusparada na cara do Brasil.